Shalom, sou o mestre Wesley Jimenez, fundador do sistema Caveira de Defesa Pessoal e Combate, e hoje para a nossa videoaula, a instrutora Ingrid. Shalom. O tema de hoje será como escapar de uma sequência de socos. Acompanhe aí. Pessoal, tenho recebido muitos pedidos aí nos comentários para fazer um vídeo de técnica para se desvencilhar de um inimigo que parte para cima de você socando aceleradamente, né? Aquele inimigo que vai para te atropelar nos golpes. Então nós iremos trabalhar hoje a defesa com a esquiva lateral, também conhecida como pivô. O que é importante você entender? A importância desse movimento. Quando o inimigo ele parte para cima de você, desferindo inúmeros golpes em linha reta, se você permanecer em linha, você se tornará um alvo vulnerável com deficiência em contra-golpear, principalmente quando ele é mais alto que você. Então, quando o inimigo parte para cima e você só recua, fica ruim de você contra-golpear. E você tem que se lembrar que você está na rua, então você corre o risco de tropeçar na calçada, pisar num buraco, enfim, andar de costas e cair. E lembre-se, andar para frente é mais fácil do que andar para trás, é mais rápido. Então, quando você está andando em linha para trás, você está numa posição muito vulnerável. Qual vai ser o conceito da defesa hoje? O inimigo vai te atacar. Quando ele começar a te pressionar, você vai tentar sumir na frente dele. O inimigo está te atacando, está defendendo, eu vou sumir da frente dele. A vantagem é que além de se defender melhor, você consegue abrir uma nova janela e criar um novo ângulo de ataque. Então, da onde eu estava aqui, que estaria ruim de eu atacar, eu vou sair de lado e vou criar um espaço que não existia, um ângulo onde o inimigo não espera, para que eu possa contra-golpear. Para vocês pegarem o ritmo, vamos começar mais devagar com jab direto. Poderia ser direto, jab, o que você quisesse. Basicamente seria jab direto, você vai fazer a sua primeira defesa e na segunda defesa você já vai sair da trajetória. Então vamos acelerar um pouquinho mais para trás, Ingrid. Bateu lá. Mudou o ângulo. Pode depois começar a fazer em movimento de combate, está lá movimentando. Movimenta. Movimenta. Basicamente, defende, quando vier o segundo golpe, saio de lado. Observa aqui meu pé da frente, eu recuei a primeira defesa, ao invés de dar mais um passo para trás, eu simplesmente giro no eixo, ó, e saio da frente, como se fosse uma tourada, aquele cavaleiro que dá um olé no touro. Ele bateu, defendi, saí. Já saio deixando queixo, testículo, gancho, chute na linha do abdômen, enfim, o que você achar mais fácil para o momento. Sai, um, dois, três, quatro. Vamos dar o ângulo de frente aqui, Ingrid. Um, dois, por cima, por baixo, no joelho. A sequência você escolhe. A Ingrid vai fazer um pouco. Vamos de frente. Aqui dá para você ver bem a questão da saída, né? Um, dois. Sai deixando testículo, queixo, enfim, da forma que ficar melhor. Se você curte nossos vídeos, acesse o nosso site aqui embaixo. Clique na notificação para você receber os nossos vídeos em tempo real. Procure uma filial e vem ser caveira.